That Kind of the Summer, filme canadense, estará na mostra de cinema de São Paulo que acontece do dia 20 de outubro até o dia 2 de novembro. O é, filme acompanha a história de três mulheres que são linfomaníacas que tiveram traumas. O sexo no seu passado e que atualmente só pensam em saciar o seu desejo sexual, vão para um retiro passar 26 dias sob supervisão é, de do, duas pessoas, dois profissionais, para discutir, falar sobre é, relações sexuais, discutir sexualidades é, delas e não buscar uma cura para o sexo, não buscar. A cura, mas poder se encontrar com pessoas muito mais além do sexo, poder se encontrar como mulheres muito mais do que esse desejo insaciável. É um filme interessante. Eu gosto da direção do, eu gosto da direção do filme, eu gosto como essa narrativa acontece. Em todo caso, para mim, é um filme que ele começou morto. Eu vi isso em um dia e eu gostei, eu quis usar, estava aguardando para o momento, eu acho que foi esse. Pronto, falei. É, eu plagiando, ótimo. Enfim, eu acho que o filme começou morto porque o sentido, eu sendo homem, é, não tenho a propriedade para falar sobre esse assunto, mas eu já ouvi isso anteriormente, não foi agora, é, sobre a mulher falar sobre a sua sexualidade, falar sobre seu desejo de fazer sexo. É. Que vem com essa questão do feminismo, a questão das mulheres pararem de. É, das mulheres serem vistas como, como, uma, como pessoas completamente empoderadas, das quais não precisam fazer sexo, que não precisam depender de homens, não precisam depender de órgãos genitais dos homens para poder é, se satisfazerem como pessoas, no qual prejudicou é, bastante o lado das mulheres dos quais gostam de sexo, gostam do ato sexual e gostam de, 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 de depender das, da sua satisfação junto com os homens. Eu já ouvi esse diálogo e isso por meio do cinema, já vi essa discussão é, no qual a, cada mulher... É, decida por si mesma se ela precisa depender ou não é, se ela se ela precisar se ela gosta de, de um ato sexual por meio de um homem tudo bem se ela gosta de um ato sexual sozinha por meio da masturbação tudo bem esse diálogo eu já ouvi tem um filme muito bom que eu fiz a crítica que é que é boa sorte Léo Grande que é uma mulher na terceira idade que, que busca ali, se reencontrar sexualmente, é um filme fantástico. É o um, um outro filme que eu recomendo, que é, é um filme que eu recomendo que é muito bom, que, não, que traz é, um pouco de, dessa discussão sobre a sexualidade da, da, da mulher, do ato sexual, mas para uma outra área no qual é muito ainda julgada, no qual é muito aonde é, o qual há muito preconceito tanto de fora como de dentro como das pessoas olharem para as mulheres mais velhas e que e julgarem por elas quererem ter o prazer sexual independente da idade como também elas mesmas por se sentirem é, por se sentirem mal por quererem ter um prazer sexual por mais que já estejam aí, um pouco mais avançadas em idade é um bom filme boa sorte léo grande já aqui em That, Summer, é, That Kind of Summer, o filme ele explora essas três mulheres, os quais tiveram traumas no seu passado. Eu, uma foi abusada pelo pai, a outra, eu não sei se começou com esse abuso, mas ela foi. De certa forma, estuprada por 15 homens, inclusive um desses 15 era o seu namorado em uma construção e que, de certa forma, ela amou, ela gostou dessa experiência, ela ela conta com uma naturalidade, todas acabou contando uma naturalidade, os seus traumas, o seu passado, no qual é, é bem complexo, por, por, por mais que sejam traumas, por mais que sejam é, atos ruins elas gostaram elas amaram elas sentiram o grande prazer sentiram o grande orgasmo nesses momentos é... uma foi, foi abusada pelo pai outra foi foi todos esses esses homens a outra eu não sei se começou com isso mas ela presenciou uma mulher muito bonita uma jovem muito bonita fazendo sexo com outro homem agora eu não sei é... Na sala de aula, se eu não me recordo muito bem, acho que foi dessa forma que ela também começou, é, se sentiu prazer, enfim. Exploram essas mulheres que tiveram traumas no seu passado e que por meio disso a transformaram nessas pessoas as quais elas são hoje, mulheres. É, é, um desejo sexual forte, muito presente, ninfomaníacas, e que acabou indo para esse retiro passar 26 dias como uma certa forma de experimento. Já a, o filme ele já deixa claro no começo que não é um não é uma cura para não sentir mais prazer, não é uma cura para não querer mais ter o prazer sexual, é uma espécie de experimento. De certa forma, é um experimento bem é um experimento bem desnecessário, afinal de contas ele parece que ele nem mesmo entende o, o qual é o seu objetivo, qual é a qual é o, o, a sua meta é um, é, é um experimento por isso que acaba é um experimento por isso que acaba fazendo um pouco mais de sentido para que o filme possa prosseguir, mas essa tentativa de mas essa tentativa de não ser uma cura para o sexo, não ser uma cura para o desejo sexual, mas, é, mas buscar trazer, é, buscar fazer com que é, que elas reflitam para que amenize um pouco mais essa necessidade para que elas possam se reencontrar muito mais como mulheres, muito mais como pessoas além dessa necessidade sexual, só que ah, só que e fazer essa exploração e, é, como já, já falei foi algo que eu já vi anteriormente já foi contado anteriormente não é nada novo e até mesmo os próprios caminhos em que, os, que o filme acaba seguindo em que a história acaba prosseguindo como a, é, como, a, const, como a, a, a constante satisfação a é, até mesmo quando há uma própria pausa, a primeira coisa, o, o primeiro desejo é justamente a busca por isso, que inclusive tem uma cena completamente agoniante de uma personagem sendo amarrada, pendurada, é, amordaçada e, e, e sendo. E... E, e sendo machucada, e, e o mais complicado é ela sentir prazer por meio de tudo isso. É um filme que acaba indo ao, ao extremo, acaba indo ao, ao limite mesmo por mostrar esse prazer completamente insaciável. É um filme bem. É, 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 é um filme... Essa parte foi bem foi, foi bem agoniante, foi, foi, foi bem incômoda. Em todo caso, o filme acaba seguindo todo esse passo a passo acaba seguindo essa essas personagens que buscam em que elas são jogadas por um, nesse experimento e até mesmo uma dúvida em que incomoda durante o filme é se elas estão ali porque elas quiseram estar ali ou que elas foram obrigadas a estar ali porque afinal de contas a, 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 o filme ele acaba tendo esse furo acaba tendo esse problema de história é porque elas desejam tanto, elas querem tanto, que parece uma loucura ir para o um retiro no qual elas precisam <coughs> Perdão. E para o um retiro no qual elas precisam parar de fazer sexo, entende? Ou para poder explorar tudo isso. Enfim, por mais que a história seja bem bizarra, por mais que alguns pontos acabam não se conectando no começo, eu gostei da narrativa, eu gostei da história, da exploração dessas personagens. Eu acho que as atrizes elas conseguem, elas conseguiram trazer um pouco de, eh, trazer um, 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 um pouco de, eh, explorar esse lado, eh, esse lado, da, esse, eh, esse lado de, de desejo, esse lado complexo e que não dá para traduzir não não, não, não dá para traduzir não dá para é, não dá para ser claro por mais que seja um assédio por mais que seja um abuso por, e é por mais de gostar tudo isso são sentimentos e sentimentos não dá não, é, não, é difícil estar, ser certo ou errado é difícil você julgar um, um no abuso no qual sentiu prazer, de, é, é difícil você traduzir tudo isso, é, são coisas das próprias personagens, porque isso acaba sendo um ponto que eu tenha gostado bastante, a forma como a narrativa acaba explorando essas personagens em, muito complexas, com desejos bem controversos, e, e que no final das contas, todo esse experimento serviu apenas para reforçar aquilo no qual já estava claro para mim e por já ter ouvido essa discussão é o, no que importa elas quererem ter esse prazer sexual no que importa elas gostarem elas gostam ponto final e acabou não há uma necessidade de cura não há uma necessidade para parar, se elas se reencontram, se elas gostam, se elas sentem prazer com isso, não tem problema, e é isso. Então é por isso que eu falo que é o filme que acabou começando morto, porque toda essa a, a história acaba se construindo na necessidade delas explorar e para poder se reencontrar, mas elas se encontram com isso e elas se sentem bem com isso faz parte da vida delas pelo lado bom pelo lado positivo os traumas enfim é isso então eu gostei desse da exploração dessas personagens complexas mas os desenvolvimento delas acabaram sendo para um caminho no qual não precisava por isso que eu acho que é um filme é, mais que seja desnecessário tem uma boa história tem uma boa condução de história bom é isso pessoal <coughs> vou ficando por aqui desculpa novamente vou ficando por aqui não esqueça de curtir esse vídeo assinar o canal e até a próxima tchau